この日のディフェンスラインは中澤、坪井のセンターバック、サンテ、山田のサイドバック、小野、稲本、中村、中田の中盤に柳沢、高原のツートップ、ゴールキーパー、川口。前半16分、武器後半13分、中田、高原、柳沢の見事な連携からゴールが生まれた。同点。アフリカヨーロッパ遠征を1勝1分けで終えた代表。結果はもとより、長期の合宿によるコミュニケーションの進化が大きな収穫だった。Porque aquilo que eu digo, são jogadores dentro do campo, é que eles vão executar. Então, o que, que eles querem? Eles querem executar da melhor forma possível. Então, eles têm que conversar entre eles para ver de que forma eles podem chegar a uma melhor situação. Então, eu acho ótimo isso, né? E gosto de trocar ideias. Às vezes, eles ficam mais, assim, receosos de conversar comigo. Então, uma conversando entre eles está ótimo. Eu acho isso altamente importante para uma equipe. Eu, como jogador, várias vezes nós nos reunimos entre nós o homem está pedindo isso, vamos tentar fazer isso da melhor maneira possível, né? Porque é bom para a gente e tal. E essa troca, eu estou com dificuldade, você faz isso aqui. Então, para me ajudar, eu venho aqui. Então, essas coisas são fundamentais no futebol. E essa é a comunicação que eu quero deles. Né? A comunicação é o alerta, sabe? É a atenção no jogo o tempo todo. A comunicação ajuda ao jogador ter atenção e ficar ligado o tempo todo, os 90 minutos. Então, eu acho que eles estão entendendo bem isso. E uma coisa importante, graças ao quê? Graças a função que hoje o Nakata exerce de maneira diferente. Por quê? Porque ele tem está conseguindo essa facilidade de conseguir aglutinar os jogadores, né? Unir os jogadores e todos se comunicarem. Então, isso é bom. Isso aí é uma função do capitão.